Você aí! Vejo que você viaja por aí. Se eu fosse você, ficaria longe do vilarejo depois daqui. Os bandidos chegaram e tomaram conta do lugar. Eu vim aqui vender minhas mercadorias, mas tô numa saia justa. O posto de controle fica logo à frente na estrada. Como foi que deixaram isso acontecer? Se quiser mesmo ir, é melhor levar isso com você. Deve servir para distrair os bandidos, pelo menos.
Opa!
Com licença. Você pode me dar uma ajuda? O vilarejo precisa restabelecer o comércio para voltar a crescer. Mas as lojas foram praticamente esvaziadas enquanto nos escondíamos. Você poderia trazer ingredientes para fazer remédios? Se não, não posso fazer nada. Verdade? Ah, muito obrigada. Preciso de uma flor vermelha para o remédio. Procure nas colinas aqui perto e me traga uma. Você trouxe os ingredientes. Muito obrigada. Poxa, que maravilha! Agora, finalmente, posso voltar a fazer bastante remédio. Você precisa de alguma coisa para sua jornada? É melhor se abastecer enquanto pode. No que eu posso ajudar? É claro. Precisa de mais alguma coisa? No que eu posso ajudar? Muito bem.
No que eu posso ajudar? Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Volte sempre. そうしたら、さらに、だろう。そうなの。そう。